Mandar o Brasil aqui em Porto Alegre, brincando um pouco. Olha aí, ó. Tô tirando a ferrugem. Porra, a última figuração que eu fiz foi em 2002. Imagina, né? Tô um caco. O joelhinho meio que saiu fora do lugar, ficou meio bamba, mas foi só pra brincar, só pra matar a saudade. A cachorrinha agora tem 8 meses, é a terceira brincadeira que faz com ela. Vai melhorar, tá meio que mastigando um pouco a manga, mas tem futuro, vai pegar, tem a mordida forte, me beliscou, senti no braço aqui. Mas foi mais pra mim mesmo, o pessoal aí deixou brincar um pouquinho pra me matar a saudade. Era pra ter vindo outro cachorro, já maduro, já pronto, mas não veio, então a gente só tá brincando com ela. Mais pra mim, brincar um pouquinho pra tirar a ferrugem e não dá pra ficar só sentado no sofazinho, né, teorizando. Tem que brincar também, tem que, ó, suar também, né? Então é isso aí, um grande abraço a todos e vamos falar de cachorro. E aí, pessoal, boa noite a todos. Bandog Brasil aqui em Porto Alegre, matando a saudade da galera, aqui com duas figuras especiais. A extrema esquerda aqui, Cleison Velasquez, do Adestramento Velasquez, a figura. Outro monstro aqui dos cachorros, o Maurício, Adestramento Instinto Canino. Meu Deus, matando a pau. Tô aqui matando a saudade da gurizada, falando sobre os velhos tempos aí, montando um monte de ideias e fazendo uns planos aí de como a gente pode fomentar a sinofilia aí, dar uma agitada aí, mexer a galera, botar esses cachorrinhos a trabalhar. Então, vamos ver, pode dar uma palavrinha para os catarinenses lá. Aí, vai, o Velasquez. Boa noite, pessoal. Gostaria de agradecer a oportunidade de estar contribuindo aí com esse projeto Bandog, que é um projeto que promete. E também queria poder agradecer por tudo que o Jairo nos oportunizou aí desde do nosso início, né? Desde de todo o tempo da nossa caminhada. Beleza. Obrigado. Beleza. Bom, pessoal, quero mandar um abraço aí especial para todo o povo de Santa Catarina. Dizer que é um prazer a gente estar unindo aí os dois estados nesse projeto que vai abranger todo o Brasil e até mesmo o mundo. Amém. A gente está muito empenhado e com certeza vocês podem aguardar que o trabalho vai ficar magnífico. Ah, legal. Beleza, então. Essa é a mensagem pro pessoal aí. Queremos aqui, então, vamos levar esse vídeo aí para dividir as ideias, fazer o pessoal ficar conhecido. Esse pessoal são tudo, estão tudo no Facebook também, são tudo amigos do Facebook, quem quiser depois pode entrar em contato, tá bom? Então, marcando presença aqui, Bandog Brasil em Porto Alegre. Um abraço a todos e vamos falar de cachorro? Sempre! Valeu, pessoal. Um abraço!